Boa noite, tudo bem? Estão me ouvindo? Espero que estão me ouvindo bem. Vamos começar a live. Vou entrar também no Instagram. Ok. Bonsoir, bonsoir à tous, bienvenue. Ok. Alors, vamos começar também aí no Instagram. Bonsoir, bonsoir. Espero que estén me ouvindo aí no Instagram também. Estamos conectados no YouTube e no Instagram. Vamos começar essa live. Espero que estén todos muito bem. A ver. Alors, vamos buscar informação para a live que está aí. Bom, é a primeira vez que faço no mesmo tempo no YouTube e no Instagram, então vou tentar fazer bem, mas se não estou olhando para vocês, é porque estou olhando na outra pantalla, tá bom? Espero que todo mundo está bem. Podem dizer nos comentários de onde estão assistindo a live. Eu sempre gosto de perguntar isso. Eu estou em São Paulo. Em Pinheiros, deve ter pessoas do Brasil, tudo, talvez, do resto do mundo. Ah, aí está aparecendo, Portugal, Priscila, em Coimbra, São Paulo. Bom, parece que estão me ouvindo, então. Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul. Butantan, tem alguém pertinho, Solange, Recife. França, Shell, perto de Paris, près de Paris, super. Bom, espero que todos estejam bem, já a maioria deve me conhecer, talvez outros não. Meu nome é Theo, estou aqui no Brasil, em São Paulo, faz um pouco mais de 4 anos, faço várias coisas, sou artista, trabalho numa startup, também sou professor de francês, hoje com francês com nativos. Venezuela, legal, Salvador, Bahia, muitos estados, Macaé, Fortaleza, Porto Alegre, bem-vindos a todos aí nessa live. Hoje vamos falar um pouco dos feriados na França e se temos tempo, também vamos falar um pouco de alguns erros que são comuns em francês. Vamos ver se temos tempo. Bom, pelo menos parece que está funcionando. Rio de Janeiro, Itaúna, estou vendo nos comentários. Minas Gerais. Legal, bem-vindos, bienvenue à tous sur cette live de Francês como Nativos, desde São Paulo, confinado, 2020, 4 de maio. E é isso, mais um minuto para esperar todo o pessoal que está se conectando. Mais pessoal está entrando na live e vamos começar. Bom, como está todo mundo? Espero que estejam se cuidando. Sorte para os que estão trabalhando. Muitos estão trabalhando desde a casa também. Teletrabalho. Ah, temos alguém de Austrália. Boa noite, Karina. Colômbia. Ai, ai, ai. Muito internacional. Que legal. Joan. Bienvenue à Joan. Bon, bienvenue à tous. Wow, New York também, Bruna. Nova York. Guyana francesa, que legal. Olinda.
Bon, bienvenue à tous depuis le monde entier. Bienvenidos a todo mundo desde o mundo inteiro. E vamos começar essa live dedicada, como falava, ao tema dos feriados na França. Se vocês estiverem lá e quando acontecer feriado, bom, para vocês não mudaria muito se estão de turismo, mas se estão estudando, trabalhando, vai mudar as coisas. E é isso. Então, vamos ver um pouco isso. Vamos lá. Primeiro, como falamos feria ou folga em francês? A gente fala congé. Comentar aí. Congé. Congé em francês é a folga. Ou a feria. Prendre un congé. Tirar un feriado. Ou seja, tirar uma licença, a gente fala de prendre un congé. Bravo, congé. Bravo, ce qui est charom. Vacances, também. Vacances, c'est férias. Aller en vacances et ir de férias. Mas está certo. Vacances. Vacances é férias. Então é isso. Mas tirar uma licença, se perder de férias, de folga, a gente fala congé. Prendre un congé. E, por exemplo, uma licença de maternidade, a gente fala congé maternité. Congé maternité. Tá bom? Congé maternité. Jour férié, estão perguntando. Un jour férié é um dia feriado, é um feriado. Estamos vendo o tema de estar de folga, sempre é bom. E depois vamos ver esses feriados. Chegou alguém do Portugal. Bienvenue. La décadence de Silva. Bienvenue a tous. Bienvenue a Andrea. Bem-vindos a todos os que estão chegando agora. E é isso. Un jour férié é um feriado. Vamos ver esse logo. Terminando com isso de congé. Un congé maladie é uma licença médica. Licença médica, a gente fala congé maternité. Então é isso. Être en congé, estar de folga. Prendre un congé, tirar uma licença. E vamos ir para os feriados, tá bom? Desculpa se estou bastante movendo assim a câmera. Não estou acostumado a essas lives em Instagram e YouTube ao mesmo tempo. Estou aprendendo. Os que estão assistindo para o... pelo YouTube, deve ficar mais estável. Mas é isso. Bonsoir a tous. É muito bom ter vocês aqui. A ver, só um segundinho. Então, vamos tirar uma captura aí. Ops. E estão me pedindo para escrever também. No YouTube, teve um erro na... na descrição, mas depois vamos enviar, tá bom? Congé maternité, prendre un congé. Prendre un congé. E vamos começar nos dias feriados. Les jours fériés. Jours fériés, se fala em francês. E está perguntando Silva se morou em São Paulo, neste momento em Pinheiros. Moro em muitos estados, mas neste momento estou em Pinheiros. Um jour férié, qual é o primeiro dia feriado do ano? Ou seja, o primeiro feriado, le premier jour férié.
C'est comme au Brésil, le jour de l'an. O ano novo. Jour de l'an. Jour de l'an. Ich. Le jour de l'an, c'est au ano novo. O que a gente fala para dizer feliz ano novo? Mesmo que a gente fala de jour de l'an, a gente fala bonne année. É um pouco chato esse tema no francês que tem bonjour, bonne journée. Bonjour para saudar, bonne journée para se despedir. Estou vendo muito assim nos comentários, no suporte. Bonsoir, bonsoir é para saudar. E bonne soirée quando for para se despedir, tá bom? Então, primeiro feriado do ano, le jour de l'an. Oh, ano novo. Depois, o que temos? Temos o que a gente chama de lundi de Pâques. A segunda da Páscoa, tá? Nesse ano, o 13 de abril. Lundi de Pâques. A Páscoa que vai variando cada ano. Esse ano é o, era o 13º de abril. Lundi de Pâques. Le lundi de Pâques. Alguém me está perguntando de novo qual é a diferença entre jour e journée. Jour seria dia e journée, jornada. A gente fala bonjour quando se encontra com alguém. Na manhã, assim, para saudar ou qualquer momento do dia. E para se despedir, a gente fala bonne journée. Então, por exemplo, você se encontra com um colega e amanhã. Bonjour, como está? Tudo bem? Ah, estou bem. E você? Ah, tudo certo. Ah, tá bom, então. Bonne journée, tá? Essa é a diferença. E na noite, a gente fala bonsoir, assim, que é o bonjour da noite. Bonsoir, como está? Tudo bem? Como foi seu dia? Ah, foi ótimo, assim, estava confinado. E fiquei assim, olhando Netflix, comendo. Bom, outro vai falar, estava trabalhando e depois de terminar, tá bom, tchau, bonne soirée. Então, bonjour para saudar, bonne journée para se despedir. Ou bonsoir para saudar, bonne soirée para se despedir, tá bom? E bonne nuit é só no momento da noite. Aí realmente para quando alguém vai dormir, assim. É diferente de boa noite. Estou vendo os comentários. Bom, e na França, domingo de Páscoa, sim, claro, é feriado, mesmo que é domingo, e depois tem a segunda-feira, lundi de Pâques. Tá bom? Depois do domingo de Páscoa. E é isso. Está perguntando a Agatha por que é lundi de Pâques, sim, porque foi na segunda, sim. Na verdade, esse ano é lundi de Pâques. Bom, o feriado que vem depois de a Páscoa é, como aqui teve faz poucos dias, é le 1er mai, la fête du travail, o 1º de maio, la fête du travail. Festa dos trabalhadores, vocês chamam aqui ou não? A gente fala fête du travail, le 1er mai, au 1er de maio. La fête du travail, le 1er mai. Je sais, supostamente as pessoas não trabalham. Bom, claro, é feriado. E Viviane está perguntando como se fala boa noite, como eu falava, é bonsoir se você está saudando, bonne soirée se você está se despedindo e bonne nuit se você está falando para as pessoas, está desejando para ela ter uma boa noite realmente no momento de dormir, tá bom? Cuidado com essas coisas. Alors, le 1er mai, la fête du travail, uma semana depois, tem
um feriado importante na França, que é 8 de maio, le 8 mai, que é la victoire des alliés en 1945. Vitória dos Aliados em 1945, com o fim da Segunda Guerra Mundial. Vou escrever aqui. La victoire des alliés en 1945, que é para a França importante. A França estava ocupada. A liberação de Paris foi entre o 19 e o 25 de agosto do ano anterior, de 1945. Mas a guerra só acabou em 1945 e na França se celebra a vitória dos alliés. Le 8 mai. O dia 8 de maio. Voilà, très important, muito importante na França. E tem mais um dia feriado, mais um feriado na França, esse mês de maio, é l'Ascension. 21 de maio. Ascension. É uma festa cristiana. Tem alguns feriados civis na França e alguns feriados cristianos ou especificamente católicos. A França é um país de origem e de tradição cristiana católica. Então, nesse dia, 21 de maio, é a festa da Ascensão, tá bom? E essa é a festa cristiana. Ascensão de Jesus ao céu 40 dias depois da Páscoa. Então, 21 de maio, le 21 mai, l'Ascension. Se vocês tiverem perguntas, também podem fazer. Estou tentando responder suas perguntas no Instagram e no YouTube. E é isso. Voilà, l'Ascension en mai, le 21 mai, fête chrétienne, comme on disait, comme a gente falava, Jeannette fala, c'est mon anniversaire, d'aqui pouco, então. E é isso. Le 21 mai, então, só em maio, temos le 1er mai, le 8 mai et le 21 mai, 1er de maio, 8 de maio, 21 de maio. Bom dia para quem gosta de feriado. C'est une bonne journée. C'est un bon mois pour ceux qui aiment les jours fériés. Moi, j'aime bien. Eu gosto. Alors, ensuite, peu de jours après, beaucoup de dias depois, temos la Pentecôte, le 1er juin. La Pentecôte. Pentecostes. Acho que vocês falam em português. C'est encore une fête chrétienne. Alors, je te souscris ici. La Pentecôte, une autre fête chrétienne. Cette fois-ci, ce n'est pas 40 jours après Pâques, c'est 50 jours après Pâques. 50 dias depois de Pascua. A decida do Espírito Santo sobre os apóstoles, acho, que depois vão para o mundo predicar a palavra de Jesus. Les apôtres, on dit en français, qui vont apporter la bonne parole au monde. Voilà, autre festa cristiana. Natalia demande, comment vous dites, que dia bonito en français, voilà. Quelle belle journée, pode dizer. Essa língua é muito bonitinha, fala Cristiane. Que legal, que você gosta. É, um idioma importante e lindo. Era o idioma dos tratados na Europa antigamente, porque é um idioma muito preciso, com uma quantidade de palavras para expressar coisas muito precisas. Então, vamos aprender. La Pentecôte, le 1er juin. D'accord?
estão perguntando que dia é o dia das mães na França e não lembro. Alors, estou verificando. Não lembro. Este é em junho igual. Acho que é o 10 de junho, mas não tenho certeza. Alors, le 7 juin, au 7 de junho. 7 de junho, 7 juin, la fête des mères, Dia das Mães. Tá bom? La fête des mères, Dia das Mães, também, muito importante, tá? Lara está falando o último domingo de maio, o primeiro domingo de junho. Só que são dias diferentes, assim, dependendo dos pais. Eu morei em países diferentes e estava falando para minha mãe, ah, bonne fête de mère, feliz dia da mãe. E ela falava, não, mas não é. Bom, então é isso. E o dia dos namorados, estão perguntando, é 14 de fevereiro. Acho que aqui tem mais outro dia dos namorados, que é o dia do amor, assim. A gente tem só 14 de fevereiro. 14 de fevereiro, dia dos namorados, tá? Voilà. Alors, on a la Pentecôte le 1er juin. A gente tem la Pentecôte au 14 de au 1er de junho. E agora vem a festa mais importante, o feriado mais importante, que é, ou seja, não mais importante, mas muito importante simbolicamente, que é 14 de julho. Le 14 juillet, la fête nationale. O Dia Nacional de França. 14 juillet. Tá? 14 juillet, 14 de julho. Junho, não. 14 de julho. La fête nationale de France. Est-ce que vous savez ce que ça représente? Ça même o que representa? Le 14 juillet. On va écrire ici. 14 juillet, fête nationale. O que representa o 14 de julho? Alors, qu'est-ce que c'est le 14 juillet, très important en France, tanto na história como nos símbolos, nos ideais, na simbólica francesa? E está certo, a Revolução Francesa, a tomada da Bastilha, fala Giovanna, é isso. A queda da Bastilha, ou a tomada da Bastilha, que é dos elementos fundadores da Revolução Francesa, la Révolution Française. La Révolution Française, na verdade, durou uns 10 anos, mas os primeiros anos, 89 até 92, 93, acontecerão muito dos eventos maiores. E esse é deles, simbolicamente, la prise de la Bastille. Voilà, effectivement, 1789. Voilà, comment se dit, alors, prise de la Bastille. Écrivez ici também, c'est la prise de la Bastille. Significa tomada da Bastilha, qui era un tipo de uma fortaleza medieval que servia de prisão naquela época. Aí foi todo o pessoal, vamos assim, com as armas assim, pegar a prisão, libertar os prisioneiros. E é isso. Que é a data mais conhecida, de novo, assim, da Revolução, mas a Revolução demorou vários anos assim. E é um evento muito importante, claramente, na história da França, na criação da República Francesa, nos ideais, nos valores da França. Liberté, égalité, fraternité. Liberdade, igualdade, fraternidade, tá bom? Aí tem os militares desfilando sur l'avenue des Champs-Élysées, Avenida dos Champs-Élysées.
Oh, Champs-Élysées, padam, padam, pa. Não sei se conhecemos essa canção. E é isso. Tem muita festa, tem fogos artificiais, então é isso. Bom, tem muitas perguntas aí. Vamos responder às perguntas. Aí, tem pessoas perguntando: cadê o Paul? Parece que o Paul tem muito sucesso. Eu que estou fazendo a live esta noite, tá bom? O Paul está aí, está fazendo outras coisas, está fazendo outras lives, seguramente. Outra pergunta que era: como você aprendeu o português? Eu falava espanhol. Tem 85% de incidência entre o espanhol e o português. Aí tem algumas diferenças. Tem que ter cuidado. Mas comecei com isso e juntando com o francês ajuda. Porque, por exemplo, fornecedor, fala em português, em França. Na França, fala fournisseur. Aí é mais perto do francês que do espanhol. Que costuma falar provedor. Bom, também existe a palavra em português. Mas bom. É isso. Então, 14 de julho, muito importante. Le 14 juillet, c'est très important. La prise de la Bastille. Que bueno que sabes espanhol, dice Elisa. Bonsoir, Elisa. Buenas noches, Elisa. Boa noite. Tem quanto tempo que você está no Brasil? É um pouco mais de 4 anos. Seu sotaque lindo, fala Mila Verde, muito obrigado. Acho que meu sotaque não é perfeito, mas acho que já não vai mudar, tá? Não vai melhorar. 4 anos que estou tentando, e assim. Voilà, donc ça va pour le 14 juillet, a tomada da Bastilha, um mês depois, um mois après. Temos Assunção da Maria, Assunção de Maria, da Virgem Maria. Le 15 août, l'Assomption de Marie. Vou escrever aqui, l'Assomption de Marie. 15 août. Oups. Oups, sei que estou me ouvindo. Desculpa, pessoal no Instagram. 15 août, l'Assomption de Marie, Assomption de Maria, la Virgin Maria. Me desculpa, pessoal, no YouTube, estou escrevendo só com uma mão, então talvez não vai ter as maiúsculas, mas são as mesmas regras que em francês, mais ou menos. Marie, Thomas, uma maiúscula. Ah, meu sotaque é maravilhoso, disse Santinha, que bom gosto você tem. Ai, ai, ai. Eu falo sim inglês, fernandês, mas meu sotaque em inglês é igual a Jerwin que é em português. Eu falo espanhol, mas também tenho um sotaque muito forte. Alguém pergunta algo interessante. Há muitos franceses que não concordam com os eventos ocorridos durante a Revolução Francesa. E os guerreiros da Vendée é um bom exemplo. E, bom, tem muitas versões sobre a Revolução Francesa. Aí é um capítulo grande para conversar. A gente falaria isso, conversaria isso talvez em outra live, a Revolução Francesa. E o que as pessoas acham que realmente aconteceu, o que significou para a França, e se foi a libertação do povo, ou se não foi realmente isso, se foi a burguesia da época que tentou derrubar a ordem para poder subir mais no poder, porque eles estavam limitados com as ordens assim, dos nobres. Os religiosos e o povo. Bom, aí tem muitas explicações, muitas teorias. Seria interessante conversar isso numa próxima live. Bom, então continuamos lá com os dias feriados. L'Assomption de Marie, Assunção da Virgem Maria, no 15 de agosto. Le 15 août, sa victoire sur le péché et la mort, se fala que é sua vitória sobre a o pecado e a morte. E como falava, a França é um país de tradição católica.
Então, tem várias festas cristianas ou especificamente católicas. Lara pergunta em qual cidade nasci. Eu nasci em Paris, a cidade da luz, do amor, la ville de la lumière, la ville de l'amour. Tadadam. Voilà. E estão perguntando sobre les Champs-Élysées, os Campos Elíseos. E outra pergunta, você poderia falar amarelo e jovem em francês? Bom, jeune e jaune, ou seja, amarelo é jaune com a O, e a outra é jeune, jovem, jaune e jeune. A gente não vai ter tempo de falar de tudo essas... os zeros comuns na pronúncia em francês, mas a próxima vez vou falar disso, tá bom? Então assiste a minha próxima live que eu vou falar disso, de todas essas coisas que são muito importantes, porque exatamente como nesse exemplo, amarelo e jovem, um é jaune, outro é jeune. Por isso é muito importante de pronunciar bem em francês, porque tem palavras que são muito parecidas, quase homônimas, não são, mas são muito parecidas. Então, se não pronunciar certinho, dá um sentido diferente, tá bom? É isso, pessoal. Vamos lá, continuamos. On continue avec les jours fériés. Les jours fériés de la France, les jours fériés français. Tem outro feriado que é bem importante. A ver, só um segundinho. A ver... qui est bien important, qui est très important en France, c'est l'armistice de 1918. Oups, me perdi no documento. O armistício de 1918. Entre os aliados e a Alemanha, qui põe fim às hostilidades da Primeira Guerra Mundial. C'est très important pour la France. La France était très engagée dans la Première Guerre mondiale. Et estão perguntando de novo. Eu nasci em Paris e estou morando em São Paulo. Bom, desculpa se perdi algumas perguntas. Tem muitas perguntas no Instagram e no YouTube. Estamos em vivo nos dois. Então, é isso. Alors, como falava, armistício de 1918. Le 11 novembre, 11 de novembre. 11 novembre, armistice de 1918. O fim da Primeira Guerra Mundial. Pelo menos o fim das hostilidades, tá? Le 11 novembre. Novembre, armistice de 1918. Desculpa, pessoal, estou escrevendo nos dois. Voilà, très important. A França estava ativa na Primeira e na Segunda Guerra Mundial, la Première e la Deuxième Guerre Mondiale. Ah, está perguntando a alguém se posso cantar um pedaço de La Vie en Rose. Esse será para a próxima live, La Vie en Rose, de Edith Piaf. Muito boa referência. E alguém está perguntando diferenças de pronúncias em diversas partes da França. Tá, isso existe. Por exemplo, a gente falou da palavra jaune, amarelo. No norte da França, ou pelo menos em Paris, a gente vai falar jaune, bem fechado, jaune. E no sul da França, falamos jaune, bem mais aberto, assim, jaune e jaune. Talvez para vocês pareça igual, para nós é bem diferente, jaune e jaune. E para rosado, a gente fala rose, e eles falam rose. Então, tem jaune, rose, no norte, e tem jaune, rose, no sul.
Bon, eh bien, sutil mesmo, eh, isso. La vie en rose, très bien. Então, é isso, para esse armistício de 1918, 1918, l'armistice, le 11 novembre, 11 de novembre, c'est feriado, tá bom? Et ce chapeau venait-il de France? Non, ce chapeau vient du Brésil, de São Paulo. Bon, deve ser made in China, como tudo, mas bon. Alors, et au último feriado, depois do 11 de novembre, après le 11 novembre, l'armistice, c'est Noël, Natal. Ah, tu es mon voisin, j'habite à Butantan, dit Luan. J'habitais à Butantan, et où estava no Butantan, até faz pouco tempo. Me mudei faz 2 meses e meio, mas estava lá no Butantan. Butantan é legal, pessoal. Muitas árvores. Alors, uma pergunta importante. Êtes-vous en relation avec Alexis? Estou em relação com Alexis. E sim, eu estou trabalhando com francês com nativos. Então, estou sempre conversando com Alexis, com Paul e com os outros professores, tá? A gente está trabalhando juntos. Eu estou fazendo suporte para os alunos, aulas online e as lives, tá bom? Si tenho parentesco com Alexis, não, não tenho parentesco com Alexis. Alguém já falou algo. Falei que somos parecidos. Alguém já falou, ó, você pareceu Alexis com o chapéu de Paul. Mas não, não tenho parentesco com Alexis. E Massim trabalhou com Alexis, com Paul, com Benjamin e com Oriane, tá bom? Uf, muitas perguntas. Onde estou morando? Estou morando em São Paulo, neste momento em Pinheiros. Morei em muitos lugares em São Paulo, em 5 já. O que mais você gosta do Brasil? Ux, é difícil. A natureza, a cultura, as pessoas, o clima, tudo que é natural aqui, acho maravilhoso. Você gosta de pão de queijo? Gosto de pão de queijo, sim. Alors. Ah, Akemi, bem-vinda, Akemi, desde o Japão. A citação que fiz é de você, se você reconhecer. Alors, como estava falando, o último feriado na França é Natal, que é bem diferente em francês, o nome é Noël. Estou escrevendo aqui. Noël. Natal é Noël. E a gente fala Joyeux Noël. Feliz Natal, Joyeux Noël. A gente fala no filme do ano, on dit à la fin de l'année, Joyeux Noël et bonne année, Feliz Natal e Feliz Ano Novo. Ixi, por que você veio morar no Brasil? Porque achei que era um país maravilhoso, queria muito conhecer o Brasil. E meus pais moraram no Brasil faz mais de 30 anos. Meu irmão maior nasceu aqui. Queria muito conhecer o Brasil, que tem muitas coisas maravilhosas, tá bom? Brasil tem muitas coisas maravilhosas, gente. Tem muitos problemas, como todos os países, mas tem muitas coisas maravilhosas. E o sol, a natureza, as paisagens incríveis, a cultura, a alegria, ninguém tira de você, tá bom? Não conheço, não. O Nordeste, infelizmente, gostaria de conhecer mais lugares, mas infelizmente não conheço muitos lugares ainda do Brasil. Só o Sudeste. Tem tanto para conhecer. O Brasil tem o tamanho da União Europeia, toda a Europa. Então, desde Paris, você chega numa hora em Londres, em poucas horas você pode chegar na Espanha, na Itália, na Inglaterra, na Bélgica, na Alemanha, nos Países Baixos. Aqui você faz o mesmo, chega no estado próximo. Por isso, tem a impressão de que europeus viajam muito, mas é porque está tudo muito próximo. Bom, e também temos trens, que ajudam muito. Bom, é isso, pessoal. Não sei se tem
mais perguntas sobre os feriados na França. Est-ce que vous avez des questions sur les jours fériés en France? Ah, Fadam, tem que conhecer Foz do Iguaçu, falávamos de Recife, de Natal, gente, são tantos lugares maravilhosos, incríveis, magníficos, belos. Quero conhecer tudo. É, mas é isso, é enorme, é um país continental, assim. É. Ah, uma pergunta sobre os feriados. Qual se celebra com mais festa? Quand est-ce qu'on fait le plus la fête? Ah, il y a un convite pour Itacaré. Itacaré? Ah, vous lembrez de ça, tá bon? Vou te cobrar, Silva. Ah, Regina. Regina, vou estar te cobrando, tá bom? Bom, é muitos lugares incríveis para ser. Vem para Natal, Goianago. E Dia das Crianças, sobre feriados, não tem. Não temos. Tem muitos dias assim que tem assim no Brasil que a gente não tem. É, sei que aqui tem um dia do amor ou algo assim, tem 14 de fevereiro e tem mais um. A gente tem só dia dos namorados. La Saint-Valentin, Santo Valentim, 14 de fevereiro. E como se fala dia das mãos em França, a gente fala Fête des Mères. O dia dos pais, fête des pères, dia do professor, estão perguntando, acho que não tem, na verdade. Tem dias assim, mas não são assim muito conhecidos, as pessoas não conhecem muito. E perguntava, que dia se celebra com mais festa? A gente celebra muito o Ano Novo, claro, Natal, como aqui achou, e Natal é mais de família e Ano Novo é mais dos amigos. E 14 de julho, la fête nationale, le 14 juillet, qui célèbre la prise de la Bastille, c'est très important. On a des feux d'artifice, os fogos artificiais, il y a des fêtes, des balles populaires, tem bastante coisa aí, tá bom? Bom, tem muitas perguntas. Vocês têm um bolo especial? Mais ou menos. Temos. Quanto tempo você está no Brasil? Mais de 4 anos. Em que cidade estou? Em São Paulo. O dia dos finados. Não sei o que é. Desculpa, não sei o que é em português. Então, menos em francês. Tadadá. Alguma celebração? Tadadá. Dia dos Reis, você... Ah, Dia dos Reis, você tem um bolo especial, sim. La galette des rois. É um bolo especial, sim. Se esconde algo dentro, uma pequena figura, e vamos cortando o bolo. La galette des rois. E aí, quem achar essa coisa... La fève, se chama em francês, não sei como se chama em português, mas quem achar é declarado o rei. E pode ter o rei, a reina, o rei escolhe sua reina, a reina escolhe seu rei. Aí se você estiver na França, pro dia dos reis, tem que fazer essa tradição. Tem uma criança que se esconde debaixo da mesa, depois de o bolo ser cortado e... E se pergunta para a criança, para quem aí esse troço, esse pedaço? Fala, para o pai. E aí fala, para meu irmão. Ah, para tal pessoa. E aí vão se distribuindo os pedaços. E depois de cada um ter, aí as pessoas comem. E as pessoas, a pessoa que achou pequena coisa escondida é declarada o rei, a reina. C'est la galette des rois, tá bom? O dia dos reis. Bom, é isso. Vamos responder mais algumas perguntas. O feriado dos mortos, você tá certa? Ixi, acho que esqueci um feriado. E você que falei? 1 novembro, 1 de novembro, o dia de Todos os Santos.
esqueci esse parece dia de o primeiro de novembro, dia de Todos os Santos, La Toussaint. 1er novembre, La Toussaint. Ush, que vem justo depois do Dia dos Mortos. Desculpa, pessoal. J'ai oublié La Toussaint, esqueci de Todos Santos. Ver aqui. Voilà, não sei se tem mais perguntas. Isso é uma palavra muito francesa. Voilà. Se tem mais perguntas, depois vamos fechar. Charles Aznavour. Por que você falou de Charles Aznavour, Regina? Muito boa referência, Charles Aznavour. Montmartre, en ce temps-là, accroché ses lilas jusque sous nos fenêtres. Voilà, Sainte-Barbe, non, non temos. Non, do que eu saiba. Vamos fechar logo. Carnaval. Ah, boa pergunta, carnaval. A gente não faz realmente carnaval. As crianças, às vezes, se colocam as fantasias. E a gente faz crepes. Espero que todos conheçam as maravilhosas crepes da França. E podem... Vous pouvez chercher sur Internet la recette. Podem procurar a receita em Internet. É fácil de fazer, tá? E é muito bom. Só que nunca aqui no Brasil e em outros países vi assim como... Eles fazem como tá na França. Aqui fazem muito grosso, assim, tá? Tem que ser muito fino a crepe. Les crêpes, c'est super bon. Ah, t'en falando d'autres dia na França qui est la fête de la musique, o dia da música. Tout le monde va pra rua tocar música, tem grupo de música, bandas tocando por todos os lados. É bem lindo. É no começo do verão. No mesmo dia do começo do verão. O début de l'été, tá? E Halloween, sim, temos assim, as crianças assim, também se colocam as fantasias. Não é tanto quanto nos Estados Unidos, que vamos a cada porta, todas as crianças do bairro, mas tem. Alguns fazem assim, é menos importante, mas tem, existe. Não sei como é no Brasil. Tá? Voilà, alors encore 3 minutes, vamos fechar às 8h50, para deixar uma hora, só responder às últimas perguntas. La fête de la musique, ah, estão falando de outro dia importante na França, é la nuit blanche, noite branca, onde não se dorme. Pode visitar os museus estão abertos, é muito legal. Ah, uma pergunta relacionada a Paris. De que arrondissement você é? Eu sou do arrondissement do 13º arrondissement. Arrondissement 13º. Vocês devem saber, tem 20 arrondissements em Paris que são formas de cortar Paris. Tem 20, tem a forma de um caracol. Faz assim. Começa o primeiro e 2, 3, 4, 5, 6, 7, tatata, tem 20. Voilà, voilà. Como faço para começar o curso? Pergunta Samara, tem que escrever para francês.com.nativos@gmail.com para todo esse tipo de pergunta. E ela está falando que quer muito fazer o curso, e isso é ótimo, é maravilhoso, tem que fazer sim. E é isso. Noite em claro. Ah, assim se fala. E pergunta a Lynn, 8 mai, c'est quel jour férié? 8 mai, c'était, só para lembrar, 8 mai, c'est Victoria dos Aliados em 1945. La victoire des Alliés 1945, avec la fin de la Seconde Guerre mondiale. Tabom. Voilà. Bon. Oui, c'est ça, Samara. Voilà. Ah, merci, Akemi.
Saudações até o Japão, Akemi. Temos pessoal até do Japão, pessoal. Do Portugal, da França, está muito internacional, está muito legal. Muito obrigado a todos. Merci a tu, a tous, por avoir participé à cette live. Voilà, merci à tous. J'espère que ça a été bénéfique, que ça vous a servi. Et assistez aux prochaines lives, assistez aux prochaines lives. A gente sempre tenta trazer conteúdos diferentes. Muito obrigado a todos por ter participado. E obrigado pelos comentários, são todos maravilhosos, bem legais. Foi prazer compartilhar com vocês. Merci a tous. E à bientôt, d'accord? Até logo. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, podem escrever para o correio que eu mencionei, francês.com.nativos@gmail.com, tá bom? Vem participar com a gente, vai ser muito legal. E voilà, merci à tous, très bonne soirée et à bientôt. Ciao! Alors, voilà, vamos sentir. Voilà. E vamos encerrar aqui, YouTube, estava encerrando no Instagram. Merci a tous e a bientôt. Parece que não está encerrando. Bom, vamos tentar. D'accord. Então, de verdade, não está funcionando. D'accord. Non, non, t'es fonctionnant. Boum, non, tu sais comment on fasse maintenant. On va ficar comme vous savez, c'est chaud maintenant. C'est la vie, dit Eduardo. Et même assis, c'est la vie. Alors, vou tentar algo. Por enquanto, estamos juntos, pessoal. Que me estiver cansado de mim, pode sair, porque eu não consigo. Tadadá. Alô. Gente, verdade, então... Fica quanto quiser, fala Solange. Obrigado, Solange. Vou ter que conversar aí com o time, porque não sei o que está acontecendo. Mas tudo bem. Ah, tá. Gente, achei. Então vou sair. Muito obrigado a todo mundo. Merci beaucoup. E vou encerrar. Adorei compartilhar com vocês. Merci beaucoup. Et à bientôt. Et vamos encerrar aí.